trate a arma como uma extensão do seu braço. Cada golpe deve fluir do seu centro. Isso. Lord Sakai, você fez bem. O que aconteceu? Rápido, Nobu! Foi Ran quem viu o campo deles? Isso mesmo, Sensei. Sakai. Sensei Ishikawa, tudo isso é obra da Tomoe? Ela e seus mongóis andam ocupados. Uma mulher aqui chamada Ran sabe onde achá-la. Vá na frente. Sabe onde está o campo da Tomoe? Ela o achou enquanto buscava comida na floresta. Ela tem sorte de estar viva. Os que estavam com ela morreram. Você se chama Ran? Sim, senhores. Os mongóis que fizeram isso com você eram liderados por um de nós? Tomoe, jamais vou esquecer aquele rosto. Ela cavalgava com um grupo de ladrões que moravam aqui. Isso é impossível. Tomoe é da província de Umugi. Ela se encontrou aqui. O arco dela apavorou Otsuna por anos. As pessoas diziam que ela era capaz de derrubar um falcão de olhos vendados. O campo que você achou, onde fica? A floresta a sudoeste daqui. Entre o rio e a costa oeste. Maldita, as lições que ensinei.
Os segredos que compartilhei, tudo em vão. Velho idiota. Por que ela mentiu pra mim? Tomou e nunca contou isso a você. Antes de brigarmos, eu propus adotar a Tomoe, torná-la samurai. Para alguém como ela, seria uma grande virada. E eu a privei disso. Porque ela é uma mercenária. Porque seu sensei a desapontou. Ela voltou à vida que conhecia. Uma coisa é não querer uma vida melhor. Outra é aterrorizar o próprio povo. Eu sei disso, Sakai. Sabe? E vai fazer o que deve ser feito? Temos que achar um acampamento. Precisamos deter Tomoe antes que ela tire mais vidas. A boa notícia é que Tomoe voltou ao lugar que ela conhece, porque está desesperada. Ela tem um império mongol ao seu lado. Quanto mais danos causarmos a ela, mais provável que o Khan retire seu apoio. Podemos usar isso em nosso favor, criar conflito entre eles. E se fizéssemos isso e Tomoe abandonasse a causa dos mongóis? Se ela estiver disposta a enfrentar os mongóis, não seria útil? Seria. Até ela decidir atirar uma flecha nas suas costas. A mulher disse que a Tomoe aterrorizava o povo daqui. Deve ter sido anos atrás. A Tomoe devia ser jovem. Quando era adolescente e vivia entre bandidos. Difícil para alguém com o dobro da idade dela. E você nunca suspeitou de nada. Quando começou a estudar comigo, ela escondia uma pequena faca na manga e pegava comida escondida. Entendo você não ter notado esses sinais. É, tinha outros. Eu queria tanto que ela fosse minha herdeira, que não enxergava a verdade. O campo deve estar perto. Terreno perfeito para arqueiros de Tokaia. Fique bem atento. Desça aqui. Seja discreto e ache um bom lugar para vigiar o campo. Aqui em cima. Já vimos isso antes. O que você vê? Corpos usados como alvos de flechas. Típico da Tomoe. Flechas japonesas. É claro. Acabe com esse campo. Fique atento a Tomoe. Pronto quando quiser, sensei. Vou ficar escondido até você atacar. Daqui a pouco. Olhe em volta. Sensei, aqui. Pode ser a Tomoe. O sensei e o fantasma. Já cansei de vocês dois. Seus arqueiros morreram. Acabou. Uma emboscada. Vá atrás da Tomoe. Eu cuido desses idiotas. Tomoe!
ideia. Já sabemos como isso acaba. Vai acreditando nisso. Não tem pra onde ir, Tomoe. Precisa se esforçar mais, Lorde Sakai. Onde ela está indo? Tomoe! Então você é o Sakai. O novo queridinho do Sensei. E você é a que teve a chance de ter uma vida melhor. E a desperdiçou. Foi isso que ele disse? Tomoe. Por que essa conversa? Pra eu poder alertar você. Meu sensei tentou me matar. Com você será igual. Obrigado pelo aviso, mas vim acabar com isso. Já acabou. Não tenho nada. Ninguém. Abaixe o arco, Tomoe. Ela enlouqueceu. Nenhum sinal dela. Tenho que avisar o Sensei Ishikawa. Você é um bom cavalo, Nobu. Respostas. Sakai, o que aconteceu? Tomoe podia me matar, mas não matou. Deixou ela fugir. Ela pulou do penhasco. Eu vi. Você viu o que ela queria? Parecia desesperada. Sim, por nossa causa. Ela acha que você vai me trair. Não acha. Ela só quer criar intriga entre nós. E está conseguindo. Não. Não está. Ótimo. Mas antes de duvidar se eu sou capaz, pense se você é. A Tomoe ainda não acabou. Acho que ela vai pro norte para bajular os mongóis. Vamos encontrá-la. Thank you.
jornada. A armadura rubra. Lava teu medo. Ah!
Ronins matando essa gente. Olá. Aqui. Poupe sua força. Senhor, me ajude. Por que os Ronins atacaram? Não sei. Forçaram os homens daqui a irem com eles. Levaram meu marido, o Oda. Sabe aonde eles foram? Falaram sobre ir a um desfiladeiro ao norte. Por favor, salve o meu Oda. Acho que quis dizer desfiladeiro oco. Os ladrões usam para o contrabando e para a venda de escravos. Vamos, meu povo. Perdi ele de vista.
Ouvi algo vindo dali. Me deixe viver, por favor. Acredito que o Ryuzo tentou recrutar a senhora, mas... Você vai ver. Foi incrível, senhor. Levaram você da pousada? Não, senhor. Mas passaram por aqui, rumo ao leste. Você sabe aonde foram? Mencionaram os desfiladeiros. Conheço o lugar. Pegue os suprimentos do campo e vá para um abrigo. São os desfiladeiros aonde os Ronins foram. Não é ele. Ótimo. Podemos relaxar. Não precisa fazer isso. Sei que está para olhar. Os homens. Eles não tinham chance, senhor. Está seguro agora. Obrigado, senhor. Aqueles Ronins mereciam morrer. Mataram pessoas inocentes na pousada. Eu reconheci alguns deles. Serviam ao clã Yarikawa. Sobreviventes da rebelião e traidores do seu próprio povo. Tem mais por perto. Eles levaram Hoa, Hyoe e... Oda. Então Oda está vivo. Se alguém morreu aqui, cuidem dos corpos e busquem um lugar seguro. Oh.
O Oda está por aí. Me enfrentem! Tata, eu que tens chance de correr assim! Me procurando? Senhor Arrutega! Senhor! Senhor, por favor, vá depressa para a pousada. Minha esposa foi ferida. Eu falei com... Ela está? Ela pensou em você no fim. Ai, não. Minha pobre esposa. A morte dela foi vingada. Esses Ronins nunca mais vão machucar ninguém. Obrigado, senhor. Preciso ver ela uma última vez e me despedir.
época sombria, senhor. Seria bom você buscar a ajuda dos Kamis. Seus santuários ficam depois dos portões Tori. Às vezes penso se eles ouvem nossas preces. Eles estão sempre ouvindo e vendo. Se insistir, eles vão responder. Obrigado. Vou continuar tentando. Bom dia, senhor. Depressa, Nobu! Está enganada. Isso não parece o Kajiwara. Então você é mais tolo do que pensei. Jenna, tem um minuto? Masako, o que houve? Um homem chamado Kajiwara recrutou aqueles que mataram minha família. O nome dele está na lista. Ele vive nessa província. O monge sabe onde, mas não quer me dizer. Junshin tem boas intenções. Falarei com ele. Junshin, é bom ver você. Idem, Lorde Sakai. Masako e eu procuramos por Kajiwara.
Você sabe onde ele está. Ela acusou ele de coisas terríveis. Ele corre perigo se ela o encontrar. Masako tem bons motivos para acreditar que ele mandou matar sua família. Não. Ele nunca faria isso. É um pescador honesto, um marido e um pai carinhoso. Acho que ela está cega de ódio. Junshin, preciso falar com ele. Contanto que seja só falar. Não muda. Pegue a estrada daqui até a costa. A cabana do Kajiwara é na praia. E então? Iremos pegar a estrada para o litoral. Muito obrigada pela sua ajuda, monge. Fique em paz, senhora Masako. Não sei o que você disse de diferente ao Junshin. Ele nem tentou me ouvir. Foi como falar com uma pedra. Acho que tem medo de você. Medo? Por quê? Você pode ser intimidante. No nosso mundo, isso não é algo ruim. Estamos caçando um homem cruel e perverso. Ele era um vassalo do nosso clã. Confiável e hábil, mas de cabeça quente. Toleramos o comportamento dele até o dia que flagramos ele batendo na esposa e filha. Que covarde. Ferindo a própria família. Eu o dispensei imediatamente. Ofereci refúgio em minha casa à esposa e à filha dele. Depois de um dia, acabaram voltando para ele. Nem sempre é fácil. Ainda mais quando você acha que eles vão mudar. Esse caminho deve nos levar para a praia. Vamos deixar os cavalos para não nos verem. Vamos nos aproximar com cuidado. Não quero pôr a família do Kajiwara em risco. Essa deve ser a cabana de pesca do Kajiwara. Os mongóis a acharam. Eles já devem ter matado ele e sua família. Há uma chance deles ainda estarem vivos. Vamos lá. Mas nenhum mongol. Vamos procurar na casa por Kajiwara e sua família. Rolos de tecido novos. Não é tecido. Seda. Muito mais do que um simples pescador pode pagar. Essas devem ser a esposa e filha do Kajiwara. Sempre temi que esse fosse o destino deles. Talvez os mongóis mataram eles? Então onde está o corpo do Kajiwara? Esta lâmina está coberta de sangue. Não se parece com uma arma mongol. É uma ferramenta de pesca. Masako, pegadas. Saindo da cabana. E se o Kajiwara sobreviveu? Fugiu como um covarde. Vamos seguir as pegadas.
senhora Masako! Os mongóis atacaram! Minha esposa e filha! Quieto, sua cobra! Você as matou! Por amor? Antes eu que os mongóis. É o que elas queriam. Seu doente. Jin! Você recrutou os assassinos que mataram minha família. Quem o contratou? Me diga e o matarei com amor, como fez com sua esposa e filha. Tudo que eu sei é que ele entendia. Entendia o quê? A sensação de ser arruinado por você. Como fui levado à miséria. O impacto na minha família. Não aguentava ouvir mais nada. Tudo o que ele disse era mentira. Exceto ter sido arruinado por mim. Sei que Sadao sentiu o mesmo. Os conspiradores são unidos pelo ódio. O ataque ao nosso clã foi pessoal. Planejado por um samurai rival com um profundo rancor. Não consigo pensar quem. Vamos achá-lo. Masako, o que está fazendo? Ajudando o monge a achar sua língua. Senhor, me ajude. Masako, deixe eu cuidar disso. Está bem. Mas se não fizer ele falar, eu faço. Ai, achei que ela fosse me matar. Ninguém vai lhe ferir. O que sabe sobre Junshin? Junshin ajudava no templo da Folha Rubra. Mas soube que os mongóis invadiram. Então ele está em perigo. Vamos achar ele. O que quer com Junshin? Ele tramou para matar minha família. Ele ajuda refugiados. E seu nome não está na lista que achamos? Alguém lhe deixou um bilhete no templo. É igual aos que os conspiradores carregavam. Prometeram suprimentos para os campos de Junshin. Em troca, ele tinha que dar informações sobre minha localização. É só uma proposta e não prova nada. Prova que ele tinha contato com a pessoa que matou minha família. Vamos solucionar isso. Conversando com Junshin. Tenha a minha palavra. Ele foi visto no templo da Folha Rubra. Vamos. Espera. Depressa. Quando acharmos o monge, me deixe lidar com ele. Lembre-se, concordamos em dialogar. Os homens que mataram minha família dialogaram usando espadas. Masako, você não vai matar Junshin até confirmarmos a culpa dele. Seu pai foi morto. Você dialogou com o assassino? O Lorde Shimura o achou e arrancou a cabeça dele. Você teve sua vingança, Jin. Não fique no caminho da minha.
Basta! Malditos! Vão pagar caro! Mataram essas pessoas em solo sagrado. Temos que achar Jun Shin. Por aqui. O templo está próximo. O monge também. Se abaixe. Podemos matar eles. Não, vamos ser furtivos. Jin. Senão eles podem matar o monge. Certo. Eu mato um, você mata o outro. Ele não vai durar muito. Vou proteger as saídas. Só pegue o monge. Reforços. Preciso salvar Junji. Masako! Saia daí, Jin. Ele traiu minha família. Corra! Se brigarmos, os mongóis vencem. Eles já venceram. Você era minha amiga. Me dê um monge. Não. Está defendendo um assassino. Concordamos em dialogar. Conversar nunca adianta. Deu-me uma palavra. Minha família tem mim. Está ouvindo isso? Eles são o inimigo. Ugh!
Cuidado! Você me prometeu. Quando olhei para o Jun Shin, eu só vi meus netos mortos. Seus rostos depois de serem cortados. E você o protegeu. Então tentou me matar? Perdeu a cabeça? Eu perdi tudo! Não. Você sacrificou tudo por vingança. E o que você sente quando pensa em Ryuzo? Não podemos ser levados pela raiva. Ou renegar os amigos. Ainda confia em mim? Jun Shin não vai longe. Podemos encontrá-lo. Masako. Nunca mais tente me matar. Não vou. Eu prometo. Procure os rastros dele. Jun Shin foi por aqui. Parece que ele fugiu para a floresta. Quando acharmos Jun Shin, talvez eu deva falar com ele primeiro. Você não confia em mim. Ainda não. Mas me deixar falar primeiro pode ajudar. Então não vou ficar no seu caminho. Mas lembre-se, Jin, ele só precisa da língua para falar. Quem queria negociar por informações sobre Masako? Ela se chama Senhora Hana. Mentira! Masako, calma. Quem é essa? Minha irmã. Ela foi massacrada com o resto da família. Ela me visitou há 2 dias. Vestia um kimono carmesim com uma faixa dourada. Eu me lembro. Cheirava a crisântemo. Não. Não. Nunca contei nada sobre você. Eu juro. Pode ir. Minha irmã. Viva. Ela matou as crianças. Por que ela iria querer destruir seu clã? Eu não sei. Mas eu vou atrás dela. Não precisa ir sozinha. Me encontre em Kamiyagata. Thank you.
Você é um bom cavalo, Nobu. Wollte ich mit dem Show. Den Negumbe, du weh. Als an Hunigen Olchi. Bin dir Samarach, Olchi. Der Judge. Och, noch für nicht. Jammer Negum Harmo. Jag hade stärkt mun bäst. Sen hur? Hur jag står? Samurai och hast, das pusat. Herten bägar ju. Rems der Mund beißt. Für mich an. Seria uma honra trabalhar na sua lâmina, senhor. Vai gostar do acabamento. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Obrigado. Seu braço hábil nos protege. Os mongóis só derrotaram nossos samurais porque estavam em maior número. Tá errado. Assisti a batalha do penhasco. Vi o que o fez. Acho que os mongóis têm medo das nossas fontes termais, Lord Sakai. Eles evitam elas.
Talvez não gostem do cheiro de enxofre, ou têm medo de que tomar banho vai deixar eles doentes. Espero que continuem com medo, senhor. Se é para algum guerreiro ganhar força das fontes termais de Tsushima, que seja você. Tenho que concordar. De Arikawa, me disse que você salvou a cidade. Bom deixar essa rixa para trás. Queria que ela estivesse comigo.
Shinharu! Você vai ficar bem. Você é um poço de piedade. Você está salvo. E piratas também. Que comerciantes ou piratas acabariam com os samurais? E usando fogo? São onis. O Lord Shinua está criando um exército. Dessa vez ele vencerá os mongóis. Você merece o melhor, garoto. Sons de luta no templo Cuxedeira. Os monges correm perigo. Yoriô! Lord Sakai! Se atrevem! Lord Sakai! Senhor, olha o que fizeram. O templo Cuxedeira merece reverência, não um massacre. Tem séculos de sabedoria nessas paredes. E os mongóis estavam prontos para queimar tudo. Atacaram por um motivo. O templo dá esperança ao povo. O abade tem dito às pessoas que orem para uma grande tempestade levar os invasores embora. Agora o abate sumiu. E aqueles brutos roubaram a relíquia mais sagrada de Toyotama. Uma estátua de Buda, entalhada na fundação do templo. Meu irmão já teria recuperado. Teria dado esperança aos monges antes que fossem para as colinas. Então vamos honrá-lo. E restaurar o templo. Os mongóis roubaram a estátua de Buda do salão principal. E o abate? Fugiu com seus seguidores mais próximos. Espero que tenham encontrado abrigo. Ajudar os monges. Espero que o abade Komei esteja bem. O abade é do Templo do Cedro. Por que ele veio pra cá? Pra ajudar a resistir aos mongóis em Toyotama. Mas quando atacaram, ele fugiu. A batalha foi caótica. Pode ser difícil encontrá-los.
Tem uma fazenda aqui perto que apoia o templo. Vamos começar por lá. Os mongóis tinham invadido, mas eu dei um fim naquilo. Então o abade deve ter achado abrigo. Isso me lembra de outra vez em que o abade Gomei sumiu. O templo estava dividido por uma disputa entre os monges mais velhos. Por que eles estavam brigando? Não lembro. Mas parecia importante na época. O abade desapareceu por uma semana. Largamos tudo para procurar por ele. O que aconteceu com ele? Ele se escondeu de propósito. E nós paramos de brigar só para procurá-lo. Ele é um líder inteligente. Outra vez, meu irmão e o curandeiro Hochi estavam brigando. O abade passou a carregar uma pedra para todo canto, discutindo com ela dia e noite. Os dois ficaram com tanta vergonha que... fizeram as pazes. O que seu irmão pensava do abade? Angel respeitava ele como um pai. Talvez fosse uma boa se os mongóis capturassem o abade. Ele parece o tipo de pessoa que os convenceria a desistir da invasão. Você está começando a entender o abade Gomei. Fogo! Vem da fazenda. Rápido, Nobu! Mongóis, minhas redes de pesca. O que aconteceu? Alguém já tomou o castelo Shimura? Nunca. Nem mesmo de todo o povo do clã de Arikawa. Ouvi dizer que os mongóis estão levando os ferreiros e forçando eles a criarem armas. Prefiro morrer do que fazer uma arma para esses desgraçados. Abaixo agora. Esses desgraçados são um fogo. Não é o abate. Faria apenas um dos seus seguidores. Continue procurando. Está morto. Queimado vivo. Norio, barris de água. Tombados. Cama de palha. Molhada. Será que o abate se salvou? Ele se protegeu com a palha molhada. Fugiu pelos fundos. Talvez tenha sobrevivido. Quem sobreviveu ao incêndio foi por aqui. Então ainda há esperança. As pegadas estão mais fundas e distantes. Ele estava correndo. O que ele está fazendo? Silêncio.
mais sangue. Ele pulou. Sangue nas pedras. Aqui não é uma caverna. Não. Ele está. Lamento, Norio. Sem sua liderança, os monges vão embora. E o templo cairá. Os mongóis venceram. O que é aquilo? Um sutra do Lotus. Escrito com o próprio sangue. Seu ato final. Como o último poema de um samurai. A essência desse sutra é que todos podemos ser Budas. Do mais baixo plebeu ao maior dos nobres. Escrito com seu último suspiro. Não para si, mas para os que deixou para trás. Mostre o sutra aos monges. Se eles virem a devoção do abade, pode ser que fique. E este é o sutra que o abade escreveu com seu próprio sangue. Um ato final de devoção. Um chamado para combater a crueldade. Para ficar e não se render. Temos que honrar o sacrifício do abade, Norio. Não vamos deixar o templo Kushi cair. Enjo, o guardião, nos salvou uma vez. Agora seu irmão e Lorde Sakai nos salvaram de novo. E juntos, vamos derrotar os mongóis. Precisamos achar a estátua do Buda. Por que eles a levaram? A estátua estava aqui. Sim, senhor. Os mongóis roubaram o nosso Buda sagrado e foram em direção à costa. Vamos devolver a estátua e salvar este templo. Nem mesmo seu irmão pôde manter essa promessa, Norio. O que foi aquilo? Meu irmão foi morto por um mongol. Enjo, o guardião, morreu e esses monges desistiram de tudo. São covardes. São humanos. Ele não temia nada. Antes dos 20, defendeu o templo contra bandidos. Agora é a nossa vez. Precisamos achar o Buda e devolver ele para o templo. O monge disse que levaram ele para a costa. Vamos seguir os rastros. Você está bravo. Como percebeu? Você está quieto. É aquele monge. Ele não sabe da história toda sobre meu irmão ter salvado Kushidera. Dizem que o Enjo agiu sozinho. Essa é a lenda. Na verdade, ele mandou 3 dos seus monges mais corajosos enfrentarem os bandidos. Uma distração. Um sacrifício. Morreram em batalha, mas deram tempo para o Enjo flanquear os bandidos e salvar o templo. Senhor, veja ali. Que frio. O que aconteceu? Eu seguia os mongóis. Implorei que devolvessem nosso Buda. Para onde eles foram? Fora da floresta. Para as colinas.
Que sua próxima vida seja mais pacífica que essa. Ele deu a vida pelo templo, assim como meu irmão. Você faria o mesmo. Depressa, Nobu! Campo de mongóis. A estátua deve estar aqui. Primeiro vamos fazer pagarem por atacar o templo. Procure pelo estado. Algo pesado foi arrastado por aqui. Ali, pela água. Aí está! Esculpida de uma estrela que caiu dos céus há séculos. Linda. Não existe nada igual na ilha inteira. Vamos levar de volta para o templo. Que Buda guarde e proteja os heróis. Enjo se tornou guardião quando bandidos atacaram. Eles buscavam essa estátua. É inestimável. Deve ter sobrevivido a muitas coisas. Quantos mais terão que morrer para protegê-la? Quer que a roubem? Não. Mas o templo tem muitos tesouros. Isso causa ganância e inveja. Lorde Shimura me trouxe aqui na infância. Eu achava que o escultor havia visto Buda em pessoa. Na minha infância, minha família veio aqui fazer uma oferenda para o Ano Novo. Foi quando Enjo e eu decidimos virar monges. Eu sabia pelo que lutava. Lutamos pelo nosso lar. Talvez. Senhor! Doryu, você falou com os monges? A determinação deles está aumentando, mas temem os mongóis. Assim como devem. Cadê todo mundo? No rio, tomando banho, lavando roupa. Quem é aquele vindo para o templo? Veja, um mongol com desejo de morte. Ele está só. Descubra o que ele quer antes. O fantasma! E o irmão do guardião? Tem uma mensagem pra você. Fale. O fantasma e os monges desafiaram a vontade do campo.
Rendam-se e pouparemos este lugar. Se recusarem, arderão em fogo. Nunca vamos nos render. Então vão morrer. Os monges no rio não vão chegar ao abrigo. Então vamos dar abrigo a eles. Ah, não posso. O Buda, o Sutra do Abade. Isso vale mais do que a vida dos monges. Não posso salvar eles sozinho. Há séculos de aprendizado no templo. Não vou deixar que queime. E vai deixar os monges queimarem. Vou morrer pelo templo. Cumpra seu dever. Fique aqui. Vou achar os monges no rio e trazer eles de volta. Os mongóis estão vindo. Se afaste do rio. Norio, o que está fazendo? O templo está desprotegido. Templos são reconstruídos. Vidas não. Vamos proteger os monges na pagoda. Vá na frente. Ei, vocês, venham conosco.
Mas perderam feio aqui. Não vão voltar tão cedo. Os monges nunca vão esquecer o que fez por eles. Eu não lutei sozinho, Norio. Não, mas se eu não tivesse ouvido você, muitos teriam morrido. O que vai fazer agora? É hora de eu voltar pro Templo do Cedro. Ainda preciso da sua Naginata para expulsar os invasores do nosso lar. É sua. E meu templo vai ser um forte aliado no norte. Encontro você lá. Vamos verificar a área do templo. Foi nomeado guardião quando salvou este templo. Queria ter salvo a estátua. É o que ela nos ensinou. Salve o que puder, mas saiba que tudo se vai. Mesmo depois de quebrada, provou seu valor. Trate a arma como uma estrela. Lord Sakai. Graças a você, temos soldados para retomar o castelo. Eu disse que Yuna ia conseguir. Estou cuidando do pagamento dela. Os reforços do Shogun logo estarão aqui. Antes que cheguem, temos que resolver um problema. Nós interceptamos ordens do Khan.
eram para Ryuzo. Seus homens estão prontos para atacar nosso flanco. Sabe onde o Ryuzo está? Perto. No Forte Koyasan. Não precisa enfrentá-lo sozinho. Ele era meu amigo. Eu cuido dele. Faça o que deve. Estaremos prontos quando você voltar. Talvez a Yuna queira vir comigo. Talvez a Yuna queira vir comigo. Trabalho com qualquer armadura. Certamente vai frustrar seus inimigos. Não tem nada mais forte. Até outra hora. Talvez a Yuna queira vir comigo. Onde você foi ontem? Não podemos pegar tudo. O que você está deixando? Você vai embora. Seu tio manteve a palavra. Nosso barco parte amanhã à tarde. Me ajude uma última vez. Sei que Ryuzo está no Forte Koyasan. Não posso. Tente entender. Dediquei a vida toda a isso. Passei fome. E me arrisquei só para podermos ter uma nova vida na ilha principal. Não vou desistir agora. Não quero que faça isso. Me ajude a derrotar Ryuzo. E eu mesmo tiro você daqui. Essa batalha é sua, Jin.
Não minha. Tudo o que quero, tudo o que nós precisamos é recomeçar. Não vou impedir você. Obrigado, Yuna. Por tudo. Espero que encontre a paz. Você também. Senhor. Escute a sua irmã, Taka. Ela vai cuidar de você. Adeus, Lorde Sakai. Farei isso sozinho. Na calada da noite. Só derrotaram nossos samurais porque estavam em maior... Espere por mim, Ryuzo. Precisa de alguma coisa, senhor? De traidores. Melhor explorar o forte. Vamos, Nobu.
Mongóis. Como se não bastasse os chapéus de palha. Lord Sakai! Espere! Shh, vão nos ouvir. Não vou deixar fazer isso sozinho. Se a Yuna não for com você, então eu vou. Você não é treinado para isso. Em Arikawa, você disse que podemos salvar nosso lar se nos unirmos. Eu apoio o fantasma. Não pode enfrentar os mongóis. Se algo acontecer... Pelo menos pode me deixar tentar. Atrair alguns deles. Equilibrar a situação. Está bem. Mas depois disso, volte para o campo assim que puder. Não vou desapontá-lo. Vá, eu vou atacar agora. Cães! Os mongóis não passam de cães horrendos! O Lorde Shimura saberá que estão aqui! Os samurais virão atrás de vocês! Eles vão levar suas cabeças, covardes! Bom trabalho, Taka. Agora volte ao campo em segurança. Nenhum sinal do Ryuzo. Ele deve estar atrás do portão. Perdiu, hã? Fonalitze! Chadna! Perdi agora, Pen! Shimura saberá que estão aqui. Os samurais virão atrás de vocês. Eles vão levar suas cabeças, covardes! Samurai Tokuhan! Rotunhan, mando Kuan! Resignut! Anherta! Mordotreitchen! Die Sonne so duen! Kittnig oder Richter? Ich halte die Samurai nach Haar! Ulan und Shatta! Putikudau! Chiharu! Tent negum bed. Fulani! Human Sakeyum da. Hear you. Hindman. Stop!
Ryuzo. É bom ver você. Sabe por que eu vim? Sim. Garantia que soubesse onde me achar. O Khan quer ver você. Não vim para conversar. Você nos traiu. Podemos salvar nosso lar juntos. Não tem que acabar assim. Tem, Ryuzo. E vai. Lord Sakai. Lord Sakai, acorda, por favor. Taka, como? Você estava demorando. Sabia que você estava em apuros. Vim ajudar, mas mongóis me pegaram. Droga, temos que nos soltar. Eles vão nos matar. Só se nós deixarmos. Tente se soltar. Preciso afrouxar isso. Taka, coragem. Deve estar com sede. Arek. Leite de minha égua favorita. O último que ela me deu. Ela quebrou a perna ontem. Acabou virando comida. Fazemos o que é preciso, Lord Sakai. Por isso, eu e você somos sobreviventes. Sou um samurai. Não, você é mais que isso. Você é o fantasma. Convença seu povo a se unir a mim e lhes darei paz. Eles nunca o servirão. Seu tio disse o mesmo quando pediu o fim da guerra. Ele se recusou a ser escravo. Também me orgulho de minha família. E sei o que é viver em sua sombra. Por que aceitar migalhas se merecemos ser lendas? Ele é uma lenda. Viu? Todos seguirão você. Una-se a mim e salve eles. Você quer dividir e conquistar, como fez com Ryuzo. Nós não. Sua lenda nem sequer se importa com você. Mate ele e deixe você ir. Seu amigo morreu por você. Agora tenho de achar outro. E você vai escolher de novo.
preciso da espada. Mate todos eles. Melhor verificar. Sakai, eu tô aqui! Ataquem! Matem ele! Traidores desgraçados! Matem ele! Vocês merecem morrer! Yuna. Eu vi o Khan saindo com o Ryuzo. Cadê o Taka? Sei que ele tá aqui. Deixou um recado dizendo que seguiu você. Cadê ele? Não. Não. Não! Não! Yuna, espere! Taka! Ele não devia estar aqui. Que ele não ouviu! Ele tentou lhe dar orgulho. Ele queria ser como o fantasma. Não devia ter deixado ele vir. Eu tentei impedir. Mas ele queria ajudar. Vocês mataram ele!
deixa você viver. Malditos! Você é meu! Aquele foi o último. É o fim dos chapéus de palha. Ryuzo está só. Ele continua vivo. Com o Khan. Não temos mais nada a fazer aqui. Preciso enterrar meu irmão. Eu ajudo. Jamais esperei por isso. Me desculpe. Prometi uma boa vida a ele. Que o protegeria. Não é culpa sua. É minha. Não. É do Khan. Ryuzo. De cada mongol nessa ilha. Me ajude a matar todos. Me ajude a vingar o Taka. Não tenho mais motivo para partir. Nenhum lugar para ir. Nada a fazer. Exceto ficar. E lutar. Vá para o campo do meu tio e descanse um pouco. Nos vemos lá. O Taka foi corajoso. No final. Ele sempre foi. Conseguiria sem você, garoto. Os samurais chegaram. Sou o Lorde Sakai. Vocês devem ser nossos reforços. Está correto. Sou o Lorde Sadamuni Yoga, representante do Shogun. Bem-vindos a Tsushima. Obrigado, Lorde Sakai. O Shogun nos mandou assim que recebeu sua mensagem. Seu tio já deu a ordem. Vamos partir para a batalha. Derrotar o Khan e retomar o Castelo Shimura dos invasores mongóis. Excelente. Reúna seus homens. Preciso cuidar de alguém antes. Vou esperar você no Portão Norte. Depois vamos juntos até seu tio. Cheque as rodas! Antes da invasão mongol, ouvi dizer que eles lutaram entre si. Lido com metal, madeira e tecido. E
Espero que ajude. Desculpe. Preciso mais do que isso. Cheque as rodas! Ele tá vivo. Você deve ter enjoado, assim como eu. É sério. Está diferente. Não tem medo o bastante. Sabia. Senti gosto de grama na refeição passada. Os mongóis só derrotaram nossos samurais. O samurai nunca vai vencer os mongóis, guarda. Finge que você é. Como é que chama ele? Eu sei lá. Um general mongol. Kotun, digamos que você é o... Lord Sakai. Norio, treinando nossos novos recrutas? Não muito, senhor. Acabei de guiá-los numa meditação. Samurais, o povo de Arikawa. Todo espírito precisa refletir antes da batalha. Para aceitar a brevidade da vida e a possibilidade da morte. Sabe as palavras. Quer meditar comigo? Seria uma honra. Obrigado, Norio. Que o Buda o proteja, Lorde Sakai. Chegou a hora, Yuna. Os samurais chegaram. Todos estão se preparando. Descansou um pouco? Não consegui. Lamento. Taka devia estar aqui. Ele acreditava em você. Agora, Arikawa também acredita. Porque você a defendeu quando ninguém mais o fez. Estão arriscando a vida pelo fantasma. Eu daria a minha vida pelo povo de Tsushima. E por você. Espero que não seja preciso. Se cuide, Yuna. Preciso encontrar o Lorde Oga. Nos vemos no campo de batalha. Estou dizendo... O trono do Imperador Jin, não sabia que você tinha voltado. Lord Sakai. Lord Oga. Cadê meu tio? Esperando você no topo da colina. O clã Oga ficaria honrado em levá-lo até lá. Fico feliz pela companhia. Deixar o Khan esperando. Esplêndido. Real. É louvável, Lorde Sakai. Você resgatou seu tio e recrutou os páreas de Arikawa. Podem não ser guerreiros treinados, mas confio minha vida a eles. Então também confiarei. É verdade que o povo deu um nome a você? Fantasma? Precisavam acreditar em algo depois que os samurais foram derrotados. Mas os samurais voltaram. É hora de deixar essas lendas de lado e restabelecer a lei do Shogun. Está na hora de salvar esta ilha e o povo que a chama de lar. A política pode esperar até o Khan morrer. É claro, Lorde Sakai. Lorde Shimura, seu sobrinho chegou. Jim, aqui. Eu me mataria, sem hesitar. Você fez bem, Jim. Agora temos tudo para retomar meu castelo. Lidei com os chapéus de palha. Mas Ryuzo fugiu com o Khan. Queriam que eu traísse você. Falou com o Khan? Fui capturado.
Se eu soubesse, teria levado meu exército para salvá-lo. Yuna me ajudou a fugir. Mas seu irmão morreu com honra. O Khan vai pagar por esse sacrifício e por tudo que você passou. Jim, o Shogun apoia formalmente minha decisão de adotá-lo. Quando salvarmos a ilha, você será herdeiro do clã Shimura. Não como fantasma, mas como samurai. Não vou desapontá-lo, tio. Hoje batalharemos como Sakai Shimura. Amanhã celebraremos a vitória como pai e filho. Os samurais se orgulham do seu código de honra. Mas ele os torna rígidos, previsíveis, fáceis de dominar. O fantasma não tem limites. Isso o torna perigoso. A hora é essa, Jim. O destino da nossa ilha depende dessa batalha. Vamos arrancar a cabeça do Khan. Juntos. E entregar em mãos para o Shogun. Guerreiros de Tsushima, hoje vamos derrotar o Kotukan, recuperar o castelo Shimura e expulsar os mongóis do nosso lar. Sigam, Lorde Shimura! A vitória!
Vamos! Nenhuma surpresa. Deve ter perdido o braço. Ele não vai escapar. Esse portão não vai abrir para vocês! Corram, covardes! Jim! O que está fazendo? Abrindo caminho. Não assim. Nunca desse jeito. Enfrente-os como um guerreiro honrado, não um monstro. É só o que eles entendem. Terror não é a arma do samurai. Yosho! Yosho! Aquela torre. Vão nos impedir de avançar. É sua chance, Lord Sakai. Destrua a arma deles com honra. Ou manter a posição e fazer eles atirarem. Eu vou com você. Fique perto. Mantenha sua posição. Lord Sakai, segue o Watcha. Abra caminho! Mate!
mongóis a caminho da ponte. Estão vendo. Não podemos fazer mais isso. Vamos nos juntar aos outros. Você estava certo em aterrorizar os mongóis no portão. Seu tio estava errado. Não consigo fazer ele entender. Vamos morrer se não mudarmos. É graças a você que eu cheguei até aqui. E todo mundo sabe disso. Ainda temos muito pela frente. Ele voltou. Acharemos ele. Pode sacar. Acabou com eles. O cão está perdendo espaço. Mais mongóis lá em cima. Tome cuidado, Massacô. Sem piedade dos mongóis. Andem eles por aí. Podemos seguir. Avancem. Reagrupem. Continuem. Precisamos chegar à ponte. Todos para a ponte! Porto Tsushima! Tsushima! Leve-os de volta para o mar! Marche todos eles! Atrás de você! Olhe! A ponte! Eles estão recuando! O Khan não desistiria tão fácil assim. Tem algo errado. Matou. Pra nada. Devemos honrar o sacrifício deles. Chame os melhores soldados. Vamos reparar a ponte e atacar de manhã. Não. Já perdemos muitos. Se tivesse me ouvido... Basta. Existe outro jeito. Vamos conversar a sós. Mongóis estão na defensiva. Vamos atacar logo e acabar com essa guerra amanhã. Mandou os homens para morrerem. São soldados. Tem sangue deles em nossas mãos. Posso dar um jeito de cruzar a ponte. Envenenar o inimigo. Um ato de terror. Estou tentando salvar nosso povo. Ensinando eles a nos temer? Se continuar nesse caminho, estará agindo como os mongóis.
Treinei você para que lutasse com honra. A honra morreu naquela praia. O Khan merece sofrer. Suas emoções o dominam. Sacrifiquei tudo para salvar nosso povo. Eu lhes dei esperança e você nada. Jim, não. Já chega. Para cada tipo de armadura. Adeus. Sem parar. Não enquanto violam nossa casa. Estão remendando a ponte sob ordens do seu tio. Lorde Shimura está decidido a seguir o plano. Não importa quantas vidas custe. Esse povo veio aqui para lutar por você. Quanto acônito você consegue em uma hora? Alguns punhados. Fale com os outros. Diga para colherem o que puderem. Vai envenenar os mongóis. Vou entrar no castelo e envenenar a bebida deles. Ver o Khan engasgar com o próprio sangue. Seu tio vai descobrir. Eu sei. Taka fez algo pra você. Não sabia se ia querer, mas agora, se algo acontecer... Não vai. Fique com isso. Este é todo o acônito que achamos. É o bastante? Vou me certificar disso. Se chegar naquela torre, posso ver os homens do Khan. Dar um jeito de envenená-los.
os guardas em silêncio. Depois posso observar no tubo. Não pode me pijou. Chiharu! Em silêncio. Depois posso observar no tubo. Torre segura. Devo achar um jeito de envenenar todos. Thank you.
caminho do jardim. É pouco protegido e dá para se esconder. Um chapéu de palha. Frio usou. É claro. Estão preparando um banquete. Posso envenenar o leite fermentado do Khan, deixar o exército beber o Airaque e matar os sobreviventes. Defesas fortificadas. Explosivos. Meu tio está nos guiando para um massacre. Tenho que chegar ao Airaque sem ser visto. Melhor ir pelo jardim. Preciso chegar ao banquete e envenenar as bebidas. Resta esperar. Inepostatura! Foi ao norte. Me fez ficar para pegar a sua cabeça. Então pode vir. Não. Eu poderia ter matado você. Mas convenci o Khan a lhe dar outra chance. Ele matou o Taka. E você, os meus homens. Perdi tudo. Menos você.
podemos derrotar os mongóis juntos. Depois de tudo que você fez! Diga que eu era seu espião, tentando ludibriar o Khan. Vão acreditar no fantasma? Você era um bom amigo, Ryuzo. Renda-se. E responda por seus crimes. Por nós dois. Não posso. Devia ter se rendido. Seu tio não vai me matar. Vai me deter, Ryuzo. O veneno. Você violou o código do seu tio. Não tive outra escolha. Você. O castelo é seu. O Khan segue ao norte. Podemos impedir. Você me desafiou. Fiz o que devia. Por eles. É assim que você quer ser lembrado? Ele nos defendeu. Espalhando medo e caos. Estamos em guerra. E você age como inimigo. Não somos assim. Só assim. Vamos salvar nosso povo. O Shogun vai exigir uma cabeça. Mas não tem que ser a sua. Eu sei que foi influência dela. Tio. Esqueça o fantasma. Você deve culpar ela por esse ultraje. Diga. Que você é Jin Shimura, servo leal ao Shogun, meu herdeiro, meu filho. Não sou seu filho. Sou o fantasma. Você será julgado por isso. Acho que Jin. Pelo Taka.
que você quer? Lorde Shimura pediu que trouxesse essa aqui. É por ter ajudado a recuperar seu lar. Estou vigiando o prisioneiro. Ele não vai a lugar nenhum. Se demorar, seus amigos vão beber tudo. Não bebo nada, não será água desde que cheguei aqui. Então você merece, senhor. Kenji, o que está fazendo? O que você acha? Vamos. Se eu fugir, não vou poder unir nosso povo contra o Khan. Nem recuperar a confiança de meu tio. Se ficar, ele fará você ser julgado pelo Shogun. As ordens já chegaram. Vá pelo povo, Lorde Sakai. Yuna, quer ajuda. Onde ela está? Ao norte, vigiando o Khan nas terras geladas. Sua espada está com ela. Ela aguarda pelo fantasma. Me perdoe, tio. Ashima Sakou, Norio e Sensei Ishikawa. Leve-os à vila de Omi. Yuna e eu abriremos passagem para vocês. Ela está em Kim, com seu equipamento, na árvore sagrada. Seu cavalo está nos estábulos de fora. Uma serva mencionou uma cerca quebrada perto do portão. Pode fugir por lá. Vou distrair os homens lá fora. Mas não quero estar aqui quando eu descobrirei que você fugiu. Obrigado, Kenji. Vamos cair nesse truque de novo. O resto do exército do Khan está atacando as casas. Procurem por tudo! Achem ele! Devemos ajudar na busca, senhor. Alguém viu ele? Ele deve ter ido pro norte. Vocês dois, peguem os cavalos. O resto, vigiem o portão. Me perdoe, Nobu. Temos que ir para aqui. E uma
Desculpe por não ter protegido você. Disse que Yuna estava na árvore sagrada. Sem armas. Vou ter que ficar escondido. Tem uma tempestade vindo. Melhor achar a Yuna logo. Negumben. Gut bist bei dir. Essa ramagué. Essas pessoas. Os mongóis devem ter reunido elas. Sangue, mas sem ferimentos. Sangue saindo pela boca, cheiro de acônito. Os mongóis aprenderam a fazer o meu veneno. Agora estão usando ele contra nós. No fantasma! Bartanik! Me envenenaram. Posso perder eles na tempestade. Anda logo, seu cavalo idiota. Yuna, é você?
Achei que não fosse acordar. Então somos dois. Usaram meu veneno contra mim. Como conseguiram? Eu não sei. Mas devem ter aprendido a fazer. Devem ter testado no povo de Kim. Antes de queimarem a cidade, eu vi famílias vomitando muito sangue. Só há um jeito disso acabar. Matar Kotun Kan. Ele partiu com um exército para uma fortaleza na costa, Porto Izumi. Precisamos nos preparar por lá. Vou achar um lugar. Suas coisas estão no baú. Aguardo você na torre de vigia. Tenho que achar Yuna.